thought you'd have fangs or horns or something. I had them filed down. The Witcher foi publicado originalmente em 1986 pelo polonês Andrzej Sapkowski para participar de um concurso da revista Fantástica. Só que o bruxo Geralt não conseguiu vencer a competição, não conseguiu sequer uma medalha de prata, ficando apenas em terceiro lugar. O sucesso foi tanto que Andrzej pegou o que era contos soltos, juntou e começou a publicar em livros a partir de 1990. No Brasil, estão disponíveis ao todo 8 livros. Último Desejo, A Espada do Destino, Sangue dos Elfos, Tempo do Desprezo, Batismo de Fogo, A Torre da Andorinha, A Senhora do Lago e O Prelúdio da Tempestade. Todos os livros, caso tenham interesse, os links estão na descrição. De 1993 a 1995, 6 HQs foram lançadas. É claro que não parou por aí. Jogos RPG de mesa, de cartas e de tabuleiro também foram produzidos. Guarde essa cena, falaremos sobre ela mais tarde. Primeiro jogo da franquia é até hoje exclusivo dos PCs. The Witcher apresenta um típico RPG, onde apesar de ser possível andar com um teclado, pode ser jogado 90% apenas com o mouse. O jogo já traz evolução de personagem e permite que as suas escolhas influenciem diretamente na história. Posteriormente, uma versão remasterizada intitulada Enhanced Edition, foi lançada no PC e quase sempre que rola uma promoção, você encontra o jogo por R$5. The Witcher inclui ao todo 5 capítulos e ganharia uma versão para consoles em 2009, só que infelizmente foi cancelada. Em The Witcher, Geralt reaparece após ser tido como morto, porém com poucas lembranças sobre o seu passado. Então, exclusivo de PC, ganhou mais uma plataforma. Era a primeira vez que Geralt era visto em um console. The Witcher mudou completamente o que foi feito no primeiro jogo. O RPG agora é mais de ação. O jogo pode ser concluído após completar seus 3 capítulos. The Witcher 2, Assassins of Kings, traz novamente Geralt, agora acusado de matar o rei Foltest. Precisa provar a sua inocência. Em 2013, os dois primeiros jogos atingiram juntos a marca de 8 milhões de cópias vendidas. Ah!
The Witcher 3 Wild Hunt foi o título da franquia que explodiu o nome The Witcher no mundo todo. Wild Hunt é o primeiro a se tornar multiplataforma, sendo lançado em 2015, PC, PlayStation 4, Xbox One, depois chegando ao Switch e com versão prevista para PlayStation 5 e Xbox Series em 2022. Essa nova versão melhorada chega também ao PC. The Witcher 3 continua os eventos finais de Assassin's of Kings, vendeu mais de 28 milhões de cópias e ganhou o prêmio de jogo do ano no The Game Awards 2015. Isso mesmo, com diversos bugs contidos no lançamento, que foram parcialmente corrigidos, mas que até hoje você se depara com alguns ao jogar. Geralt, don't ask questions you know the answers to. It makes you look stupid. Ixi Maria! Wild Hunt traz a caçada selvagem e Geralt parte uma jornada tendo em mente uma profecia. Wild Hunt teve duas DLCs lançadas, The Hearthstone e Blood and Wine, que é uma das melhores DLCs, se não a melhor que eu pude jogar. Socorro! Alguém me ajude! Time when old alliances shatter and new ones have to be forged in battle. Além de jogos físicos, como o RPG de mesa e de tabuleiro que eu falei anteriormente, o MOBA gratuito lançado em 2015 e outros conteúdos foram lançados no PC, PlayStation e Xbox, como o jogo de carta Gwent, que jogamos em Wild Hunt. O jogo de cartas é gratuito e também está inclusive disponível no Android e iOS. Por falar em mobiles, em 2021 foi lançado The Witcher Monster Slayer, que faz de você jogador um bruxo caçador de monstros. Monster Slayer usa a realidade aumentada e faz com que o jogador saia caçando monstros pelo mundo todo, semelhante ao que vemos em Pokémon GO ou no novo jogo do Harry Potter para mobile. Why not kill them? Because then I am what they say I am. All of our choices. Geralt de Rivia ganharia um filme para o cinema, mas a Netflix viu uma grande oportunidade e garantiu os direitos sobre a obra, produzindo uma série de 8 episódios por streaming. A série coloca Henry Cavill interpretando o Lobo Branco com um visual mais próximo do jogo lançado em 2007, The Witcher da Netflix. É baseada nos livros, assim como os jogos, mas há alguns episódios, como esse que você confere agora, que remete à cena de abertura do primeiro jogo. Acho que eu nem preciso falar que a série foi um sucesso entre os usuários, só que não obteve tanto sucesso assim com a crítica especializada, ficando com nota 6 no Rotten Tomatoes e 53 no Metacritic. A segunda temporada já foi anunciada para 17 de dezembro de 2021, e além do retorno de Geralt, Ciri, Yennefer, Rhys Marigold, veremos pela primeira vez Vesemir, o mentor de Geralt. Inclusive, a terceira temporada já foi confirmada.
um filme animado intitulado The Witcher, A Lenda do Lobo, também foi lançado e conta um pouco das origens, conta um pouco da história de Vesemir. The Witcher Blood Origin, que contará como o primeiro bruxo foi criado, também será lançado, mas as informações aqui são escassas. Se você achou que uma das maiores franquias não teria easter egg, você se enganou. É claro que Wild Hunt possui os melhores, como o de Tyrion Lannister, o anão de Game of Thrones, que você encontra morto na pequena ilha de Caer Unhold. Nem o professor Walter White escapou da CD Projekt Red. Em uma caverna de Novgorod, você pode encontrar o laboratório de química que remete a Breaking Bad. Na missão A Grande Escapada, nos deparamos com moçada onde Geralt diz em voz alta, explorador de tumbas, parece que este gosta de coisas élficas. Qualquer semelhança com Lara Croft é mera coincidência. The Elder Blood can initiate the final age, the time of the end. Remember this, Gwynplaine. I wish. Signed in blood. Se chegou até aqui, deixe o like e compartilhe este vídeo com um ou dois amigos fãs da franquia The Witcher. Se não for inscrito, se inscreva ativando as notificações para não perder os próximos vídeos. Confira também algum desses vídeos que estão aparecendo agora na tela e conheça mais sobre outras franquias. Eu vou ficando por aqui. Fiquem com Deus. Valeu. Falou.